Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o Simonelb. Vamos ficar pra mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo pra vocês o nosso segundo episódio da Rumo ao Estrelato no PES 2018 no Xbox 360. Mano, se você quer mais vídeos de Rumo ao Estrelato aqui no canal, já vai deixando seu like imediatamente, porque se esse vídeo atingir 500 likes, eu já vou estar soltando outro, provavelmente nessa semana ainda, eu não sei. Na próxima semana, é claro, porque já é quinta. Vou tentar soltar 2 a 3 episódios por semana, beleza? Espero que vocês gostem, deixe o seu gostei, 500 likes vai mais um. E também se você é novo no canal, quer acompanhar os vídeos de Xbox 360, de PES e FIFA, mano, é só aqui que você vai encontrar. Vai por mim, velho. Então se inscreve no canal, porque nós estamos com uma série bem bacana de Rumo ao Estrelato, vamos fazer modo carreira no FIFA 18, eu vou fazer muitas coisas mais. Então se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos, beleza? E aproveita, começa a acompanhar a série agora, que tá no segundo episódio apenas. E vamos aqui continuar a nossa carreira de jogador. Quem não viu no episódio passado, nós enfrentamos o Bahia pela primeira partida da Copa do Brasil e vencemos por 1 a 0. Agora é só segurar o placar e dar boa. Beleza, já vou pra partida, mas antes aqui eu vou arrumar algumas coisas no meu jogador. Vou dar uma olhada aqui em treino, vou mudar o que eu quero, que eu treine mais e melhore mais rápido do que outras coisas. Então bora lá. Ó, galera, eu já fiz aqui, ficou legal, ó. Chutando eu vou tirar em 4, porque eu acho que chute pra um segundo atacante, pra um centroavante, que é como nós estamos atuando aqui, é bem legal. Eu acho que eu não preciso muito de treinar muito passe assim. Por isso que eu vou deixar no 2. E o drible, que é bem importante, eu vou deixar no 4. Beleza. Defesa 1, velocidade 5, físico 2 e resistência no 3. Beleza? Depois eu treino, começo a treinar essas coisas de habilidade. Agora eu realmente vou dar um foco pra melhorar, mano. Então vamos lá. Beleza, vamos entrar na partida contra o Bahia, cara. Que vai ser o jogo de volta da Copa do Brasil. Beleza, pessoal, tá tudo ok. Manuel já está lá no ataque da equipe, camisa 30. Tenho certeza que ele vai arrebentar hoje. Ainda estamos em busca do nosso primeiro gol como profissional. Vamos fazer nossa segunda partida como profissional e em busca do nosso primeiro gol, velho. Então vamos nessa. Olá, meus amigos, estamos aqui esperando o começo do jogo, que deve acontecer daqui a pouquinho. Já já. Eu sou o Milton Leite. Ao meu lado aqui na cabine está aquele que nunca... Vamos lá, galera. Vamos que agora vai ser um jogaço. Bahia em casa tenta se reerguer e buscar o placar, que não é bom. 1 a 0 com assistência de Manuelba no jogo passado. Então, pelo menos segurar o placar. Velho, já é nós na próxima fase. Se não me engano, acho que vamos enfrentar o Flamengo, eu acho, né, cara? Se nós passarmos aqui. Olha lá, já vem o Bahia pro ataque. Está muito ofensivo aqui pelo Bahia. E olha, já vem a finalização. Aos 4 minutos, gol relâmpago Nunes. E tem que reforçar a marcação, cara. O Bahia vai vir com tudo, mano. Se vocês ficarem aí dessa forma, todo aberto, e o goleiro simplesmente, não sei como não pegou essa, eles vão acabar conseguindo a classificação. Porque com 4 minutos marcar o gol, já deu pra ver que o dia não vai ser bom pra nossa defesa. Deixa eu dar uma olhada pra ver como é que foi esse gol, porque pela minha câmera é complicado, cara. Então vamos ver, mano. Olha a jogada. A defesa simplesmente errou na hora de marcar a linha de impedimento. E o goleiro também simplesmente não soube fechar o ângulo, né, cara? Tenta voltar a bola. Exatamente o que ele faz. Cortei. Bate Manuelba pro gol. O goleiro fez a defesa. Quase, quase Manuelba marca o seu primeiro gol, mano. Ficou no quase. O goleiro fez uma linda, linda defesa. Infelizmente, teve ninguém pra pegar o rebote. Vamos lá. Vai vir bola pra área. Eu já vou avançar aqui, porque não tem como pegar impedimento dessa forma. Bora. Bola pra área. Sobe de cabeça. Manuelba. Cortou. Agora é pra bater pro gol. Bate rápido, velho. Mano, é lentidão do caramba. Gera mais um gol, cara. Bora. O cara, mano, foi fazer um lançamento errado. Ah, não. Ah, velho, o cara ficou me segurando, cara. Ô, meu jogador também não tem força física nenhuma. Ah, não acredito, velho. Tá ficando difícil, mano. O goleiro aparentemente fez uma defesaça, mano. Vamos dar uma olhada de novo no replay, se o jogo colocar. O cruzamento veio. O goleiro pegou com a cara, mano. Bolada na cara pro goleiro fazer essa defesa. Ah, mano, o Eba saiu. Ah, velho, tu tá de brincadeira, treinador. Agora já era, mano. Olha isso. 1 contra 3 e o cara sozinho. Sozinho, mano. Fim de jogo. Agora é prorrogação, pessoal. Vixe, se não tomasse aquele gol no começo, eu devia ter feito algum daqueles gols, né, cara? Vai sair o gol do Bahia, mano. Não acredito, cara. Faltando 1 minuto, mano. Meu Deus do céu. Por que a zaga tava tão avançada assim? Tava com a linha alta, mano. Prejuízo gigantesco. Não vai conseguir empatar. Fomos eliminados da Copa do Brasil, galera. Que decepção, mano. Que decepção. Já vai apitar o final. Não vai dar nem acréscimo, provavelmente. Vamos ver se esse ataque dá pra marcar o gol. Coisa que eu acho complicado, né, mano? Nosso time tá muito mal.
pelo menos eu estivesse em campo. Beleza, galera. Estamos eliminados da Copa do Brasil. 2-0, o Bahia mereceu, velho. Mereceu, mano. Foi patético o futebol que a nossa equipe inteira apresentou hoje. Fomos eliminados 2-1 para o Bahia no placar agregado. Eles vão enfrentar exatamente o Flamengo na próxima fase. Já saímos na primeira fase, galera. Meu Deus do céu. Eles estamos entre os titulares. Cara, deu um desânimo agora, mano. Porque dessa forma, ser eliminado, depois daquele jogaço que foi o primeiro jogo. Beleza, Manuel Alba, mais uma vez é o titular. O elenco do Grêmio está todo genérico. Vamos com o uniforme branco mesmo, não tem problema. Beleza, não tem nada mais para mexer, então vamos nessa. Bora lá, galera, vai começar a partida contra o Grêmio, dentro de casa, no estádio do Escorpião. Temos que vencer, mano, sinceramente, mais uma derrota, não vou conseguir engolir, cara. Olha o cruzamento pra área, o goleiro fez uma bela defesa novamente. Vamos, zaga, cara, essa zaga tem que acordar, velho. Agora bate pro gol, a bola sobrando, bateu novamente. Tá lá, gol do Avaí, galera, boa, estamos 1-0 vencendo na jogada que eu... planejei praticamente, né, cara, que eu comecei a jogada, fiz um belo passe e eu ia receber ali, se ele não chegasse batendo, ia chegar batendo, não sei se eu faria o gol, nem se daria tempo de eu chutar, mas tamo lá, velho, 1-0 para o Avaí, olha aí novamente o gol no replay pra vocês, olha aí, ó, eu recebi, toquei, bola sobrou ali, é, não daria nem tempo pra eu chegar batendo, galera, eu vou ser substituído agora, provavelmente, exatamente, meu Deus, que partida ridícula de minha, cara. Caramba, galera, saiu o gol do Grêmio, mano. Eu não tava prestando atenção muito, velho, mas... pelo amor de Deus. E olha a zaga é uma mãe, né, cara? 1-1, Felipe, de jogo. Ah, foi na verdade os 86, né, que o Grêmio empatou o jogo. 1-1, galera. Faltando 4 minutos, era só segurar um pouco mais e já era os 3 pontos. Mas até com o Grêmio, foi um bom placar. Galera, estou atrás... olha aí, está nossas estatísticas... é, não mudou muita coisa, vamos continuar. Galera, eu estou atrás de um patch ainda por enquanto. Eu estou soltando esse vídeo aqui, provavelmente no próximo vídeo eu vou vir com um patch de correção dos times brasileiros e também dos elencos da Inglaterra e assim vai. E eu achei um patch muito, muito da hora. Se vocês quiserem encontrar algum tutorial, deixe aqui nos comentários. Provavelmente amanhã eu vou estar trazendo, porque eu estou baixando agora o patch, vou ver se dá tudo certinho. Depois eu trago o tutorial pra vocês e o Manuel vai ficar no banco depois de uma... atuação não tão boa, né? Beleza, agora é novamente contra o Bahia, galera, o jogo. Mesmo adversário que nós enfrentamos na Copa do Brasil, que nos eliminou da Copa do Brasil. Eu estou no banco de reservas pra essa partida. Espero entrar já no segundo tempo, né, galera? E vamos lá, mano. Vamos lá, vamos começar a partida. Bom, galera, simplesmente eu vou cortar esse jogo, porque eu entrei bem no finalzinho, então eu vou fazer mais um, mano. Bora lá, esse jogo não contou contra o Bahia porque foi ridículo, né, cara? Deu 1-1 o resultado final. O treinador me botou faltando 10 minutos e não deu pra fazer quase nada. Não sei, uma chance de perigo, mas... acho que não vai fazer muita diferença pra vocês verem. Vamos. Olha que corte. Vai pra marcar o gol. Vai! Gol, mano! Tá lá! Nosso primeiro gol como profissional aos 9 minutos. E vamos mandar o... Hotline Fone. Acho que é assim, mano. Não sei. Uma coisa assim. Mas estamos lá, velho. No primeiro gol de Manuelba. E em um lance incrível, cara. Num lance incrível, se livrou bem da marcação e botou pro fundo da rede, velho. Que felicidade marcar o primeiro gol como profissional de Manuelba. Aí sim, mano. Tamo voando agora, velho. Agora é pra deslanchar realmente na carreira, cara. Depois de 4 jogos jogando razoavelmente, né? Vamos dizer assim. Olha que corte lindo. E o chute no cantinho. O goleiro não pôde fazer nada. 1-0. Primeiro gol de Manuelba. Vamos lá, time. Um cruzamento pra área. Olha que drible, mano. Olha a batida. Sobrou. Cara, aparentemente ali o nosso jogador conseguiu tirar o lance, velho. O goleiro tá bem nesses últimos jogos. Tá catando bem. E quase saiu mais um. Saiu o primeiro gol do Atlético Mineiro. Bora lá, roubei bem. Vamos lá, vamos nessa. Cadê as opções? Vamos ver o que eu faço aqui. Puxei. Mandei na área. Só levantei, o goleiro saiu no soco, mano. Nossa, tem muito fechado. Olha lá, roubou bem. Tocou, bate pro gol, o Vitor fez pela defesa no rebote, não consegui pegar o rebote, cara, devia ter enchido a bomba, mano, que pecado perder esse gol, velho. E é o fim de primeiro tempo, pessoal, o juiz deu fim na primeira etapa, 1-0 por enquanto, com gol aos 9 minutos de Manuelba, poderia estar 2-0 com 2 gols de Manuelba, né, mas infelizmente eu não pude aproveitar aquela oportunidade e vamos em busca da vitória no segundo tempo. Olha, galera, Manuelba caiu e levou o joelho, mano.
Será que é uma lesão aí, cara? Espero que não seja nada, mano. Isso, velho. O Manoel tá levantando. Espero que volte normalmente, exatamente. Bom, agora tá tudo bem com ele, cara. Eu vou entrar aqui, ó. Vai, manda, manda, velho. Velho, manda. Sobe de cabeça. Sobe de cabeça! Olha lá, ficou ali. O jogador conseguiu tirar, mano. Que bolão no Manoelba. Isso, isso, roubou bem. Ah, velho, que merda. Pensei que o cara ia ir na seca, mano. E agora caiu. Mano, caiu bem no final. Será que rendeu alguma lesão? Não, aí, ó. E aparece uma cansinha de nós em pé comemorando. Mas eu não sei, cara. Não sei se vai ter uma lesão ou não. Espero que não, cara. Ganhamos uma conquista, primeiro gol como profissional. Vencemos. Até que enfim, né, velho? Subimos para a oitava colocação. Vamos ver. Eu quero ver se apareceu alguma lesão em mim, mano. Espero que não. Meu over subiu para 71. Agora sim, 5 jogos, 1 gol, 1 assistência. Tá até que bem regular, né, cara? Para quem tá começando uma carreira. Olha, eu estou entre o titular. Ainda bem que aquele momento, né, não saiu nenhuma lesão, né, galera? Bom, Manoel conseguiu decidir o jogo e venceu para o Avaí. Se vocês não querem perder mais nenhum episódio da nossa série, não esqueça de se inscrever aqui nesse canal, velho. Porque é só aqui que você vai ver vídeos de antiga geração. Se inscreve aqui embaixo. Também deixa o seu gostei aqui para motivar a trazer mais vídeos, bater 700 likes. E eu já trago outro episódio de Rumo Estrelato. Eu vou ficando por aqui, galera. Se vocês entrarem no nosso grupo, que tá no aqui na descrição, nosso grupo no Facebook. Até a próxima e falou!